Oi, babies! Tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma slime, né? Não sei se vai dar certo, mas vamos tentar. Mas antes do vídeo começar, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Bora pro vídeo. Então, gente, a minha cola neon é essa daqui, tá? Eu acho que muitos de vocês já conhecem. Ela tá pouquinha porque eu já fiz muito slime. E vocês acreditam que não deu certo? Todos ficam duros. E eu faço com cola branca, fica maravilhosa a consistência, ó. Ótimo. Se é a consistência da cola, eu dou nota 5 para essa consistência. Não sei. Se é da cola, eu dou nota 5 pra cola. Se é eu dou nota 7 pra mim. Aí eu vou fazer com essa cola. Eu acho que muita de vocês conhecem a Super Radex, da Radex. Deu pra fazer slime neon. Foi comprado ano passado, né? Eu acho que foi comprado esse ano, deixa eu ver. Ah, foi comprado esse ano no carnaval. Foi comprado esse ano no carnaval da escola. E aqui estamos nós com esta cola. Eu já fiz ele com uma melhor amiga minha, que ela é super boa em slime. Ela sempre sai bom e o meu sempre sai duro. Gente, eu já peguei. Desculpa esse cabelo. Eu já peguei a cola neon, já peguei também a espuma de barbear, que já tá bem pouquinho, porque também foi do ano passado. O tênis pé tá muito, mas também tá pelo meio. Então acho que tá bem aqui, não sei. E a obrigada tão bem do ano passado. Colher de 1700 anos atrás. E vasilha, vamos dizer, retrasado. Tudo é passado, gente, nada é novo. Não estamos acostumando. Continuando, porque muitas pessoas perturbar. Eu vou usar a medida certa, a medida exata. Quem já assistiu Barbie a Magia de Alados entende o que eu disse. É um dos meus filmes favoritos da Barbie. Barbie e a Magia de Alados. Eu vou assistir de novo amanhã ou daqui a pouco, mas eu acho que é melhor daqui a pouco. Eu amo esse filme, acho que sim. Porque eu vou botar pouco, porque eu nem sei se vai dar certo. É um verde bem vivo, olha, tá vendo? Ela é GL. Ó, vou botar esse tanto, peraí. Dá certo, não? Olha, esse tanto, tá. Esse tanto. Não, gente, não para de me perturbar. Eu tô me gravando ou não tô me gravando? Essa cola tem um cheiro de cola muito velha. Gente, voltando aqui, porque meu irmão ele fez eu ficar desse jeito, sujo desse slime que eu fiz lá no interior. Já postei o vídeo aqui no canal, meu Deus. Eu tô muito suja, sabe? Ele grudou na mão toda. Tive que desgrudar com a minha perna. Então vamos voltar ao nosso slime. Depois de 1000 anos ele me deixou em paz. Ó, essa verde, agora eu vou botar a espuma de barbear que ele escondeu aqui no banco. Cadê? Minha espuma de barbear que ele escondeu no banco, eu vi lá da sala que eu tinha pegado. E muito dó de colocar espuma de barbear branca, né? Porque é branco. Numa cola tão bonita assim. Vou fazer tipo o recheio de um cupcake. Tá bonitinho. Bonitinho não significa bonito. Ai, tá. Máximo tá bom. Eu vou... A cola é um verde bem escuro e com a espuma de barbear não é tão escuro. A cola é verde vivo com a espuma que é branca, fica um verde mais clarinho, né? Por causa do branco. Qualquer cor forte colocada branco fica bem clara. E branco colocado branco fica branco. Meu Deus, tá muito. Gente, desculpa, mas o meu irmão direto, porque ele não aprende que eu estou gravando um vídeo e não tem lugar. Aqui, eu vim pra cozinha porque é o melhor lugar dessa casa pra gravar. É a cozinha. Porque todo mundo fica nos outros cômodos, mas mesmo assim ficam o quê? Fazendo barulho. Aí é bem difícil. Assim, ó. E ficou assim, esse tom de verde, acho que não dá pra ver por causa do flash.
Tá vendo como ficou um verde bem clarinho? Ó, tá vendo? Agora dá pra ver mais a cor do verde. Então, ficou esse verde. Agora eu vou pegar o tênis pé, que tá bem apertado pra abrir. Ó, moda. Sim, assim, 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 assim. Passa bastante. Olha. Não gosto disso. Odeio esse cheiro de tênis pé. Não gosto de cheiro de tênis pé, sério, eu acho muito enjoento. Aqui, pra não ficar aquelas bolas ruins, né, que essas bolas de tênis pé tem que machucar bem. A gente tem que misturar com força, assim, ó. Pra pegar uma consistência mais rápida. Meu Deus. Ó. Ó. Meu Deus. Agora eu vou botar a espuma. A água borricada. Eu exagero bastante na água borricada. Eu acho que é por isso que meus slimes não dão certo. Eu acho que eu erro nesse ponto. Tá, vou botar mais um pouquinho de espuma. Porque espuma de barbear dá aquela... Assim, só tô vendo. Essa memória do meu telefone não tá cheia. Porque todo dia fica cheia e eu apago e fica cheia. E eu apago e fica cheia. É bem difícil. Começou a dar consistência. Que foi o meu irmão de novo. Ele não sabe ficar em silêncio. Por isso que na maioria das vezes eu nem posto vídeo. Porque eu sei que não vai deixar. Assim, ó. Vamos embaixo. Bastante assim. Mexer bem mesmo. Ainda tá mole. O que falta? Não sabemos. A gente tá criando um ponto. Eu coloquei mais espuma de barbear. E ó. Ó. Já tá até duro de mexer. Já tá desgrudando, ó. Já tá totalmente desgrudando, assim. O segredo é a espuma de barbear. Meu Deus. Sério. Vou dar mais espuma. Meu Deus, o vídeo já tá com 8 minutos. E eu acho que a minha espuma de barbear tá acabando. Ai, senhor. Mas... Eu espero que fique bom e não ruim. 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 Eu acho que colocando um pouquinho mais de uma gota de baba de lesma e uma gota de reto de sal. Quem assistiu o Pequeno Reino de Ben Holly vai saber também. Eu decoro às vezes as falas, sabe? Quando eu assisto demais, eu já sei a fala decorada. Ih, tá desgrudando totalmente. Essa ali no braço tá doendo. Então, ficou assim. Vou um pouquinho mais de baba de lesma. E um pouquinho a mais de arroz de sal. Fica, né?
aqui é o que é? Ah? Isso aqui. Ah, tá, vou pôr de cada. Já tá feito. Quer mexer? É legal, já dá, te prometo. Só cansa o braço. O quê? Ih, meu Deus. Não quer desgrudar da colher. Eu acho que eu preciso fazer assim. E ainda tá muito mole. Tá faltando alguma coisa aí, né? Tá. Uau. O que eu boto a mais? Deixa eu ver. Ah, acho que é só isso. Será que é óleo? Um óleo? Não, o delicado é tipo... Alerta, acabou de acontecer um acidente. Eu derramei o slime na mesa. E tio da ainda tava todo mole. E agora? Gente, olha. Fez um barulhão agora, eu sei. É por causa que eu mexi a câmera em cima da mesa. E agora? Desastradas são assim mesmo. Eu vou terminar de derramar aqui em cima da mesa só pra não começar a mexer com a mão. Porque quando não fica duro demais, fica mole demais. Então, você sabe o que acontece? Sabe o que acontece comigo? Eu nunca acerto o ponto dos slime, nunca. Mas agora eu tô acertando mais. E ficou assim, ficou muito bom. Mas ainda tenho grudado na mesa. Eu tô com medo desse vídeo nem passar pro YouTube. Porque já tá muito grande mesmo. Mas ó. Ficou fofo. Não sei falar, gente, não. Então, gente, esse foi o resultado do meu slime. Toda aquela cola ficou desse tamanho. Eu já tirei tudo que tava na mesa. Mas pelo menos ficou bom pela primeira vez. Meu slime neon. Agora só faltava a luz negra, assim, pra mim ver se ele realmente ia brilhar no escuro. Mas, em compensação, ficou muito bom. Gente, essa aliança aqui é uma aliança, tá? Grudou no slime e tananã. Mas eu tirei ela, dei uma limpadinha, porque é da minha mãe, né, essa aliança. E tá de volta, normal. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei mais ou menos. Porque olha o resultado. Eu vou ter que limpar isso aqui, ó, depois sozinha. E vocês só vão ficar assistindo. Se não gostar, nem ver, dá like, nem nada. Aí eu vou ter que me virar aqui limpando, né? Porque foi sem querer. Isso aqui derramou do nada. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu ainda pretendo postar mais vídeos. Mas por enquanto, esse é só isso, porque dá muito trabalho de gravar. Porque veio do nada essa ideia na minha cabeça de fazer slime. Então, beijos e tchau!